Ô, gente, a tua avó tá me chamando, gente, peraí. Ah, poço, Aqui, Fluminense quem tá ganhou. jogando agora? O Vasco tá Quem tá perdendo. jogando agora? Caralho. Corinthians joga Eita hoje? porra, Sim, desde mano, mais sou um. contigo. Corinthians joga hoje. Tum, tum. Pede. Ah, Joãozinho não. tá sem net. Em casa não. Joguei, mas né? É, acabou. Você... Do nada tua avó me É o chamou, quê? Regiane. Porra, isso. Vai rolar. Vai que rola foto. Foto de quê, meu irmão? E aí, É. tu tá onde, cara? Na Disney. Não, Caraca! Joãozinho vai chegar em casa 22h30, velho. Vendo três. Bora aí, ó. Mas bora, bota o galo, pô. Bota o galo. Três contas. Ah, boba! Que barulho é esse aí, velho? Caralho, o Bota pai o do galo. Quem é que Nordeste. tá na calha? Mano, tem quem tá na calha. Gago. Oi. Vai, você vai. Te deixaram eu ir ou for, né? Vamos, bora. Já tem dois aqui pra ir, tem conta online do. Tô com. Não, pô, vamos aqui no zinho. Não, quando terminar aí, já tem outro já, pra gente ir. Que eu achei. Bom, não. Diga Vamos aquele lá. alemão, diga aquele alemão. Os caras já criou a sala, e agora? Bora, meu Chama. irmão, chama a gente. Chama. Não, jogar aqui com o garotão, mano, de criação. Tá, Fica. só pera aí. Vamos. Cadê ele perder? Deixa Que ele horas, perder. que horas, que horas? Depois 10h30? que Yeah. Ah, lá vai até meia-noite. Então, Mais que isso, irmão. são 21h47 já. Estamos Tem aqui tempo em um. pra tudo hoje, velho. Assim. Tá. Vou falar assim que terminar. E hoje tem o X1 mais parado do Os ano. caras estão chamando tu de alemão, dizendo que tu não Porra, presta pra jogar, não. bichinhos. Quem? Não, tô falando com o cara aí. Quem? Olha o alemão, olha o alemão falando aí, Quem? Fala. Alemão falando com outro alemão. Não. Vai entender. Richard, Gagos e Dudu. Eu não Tá disse nada falando. não, bota no meio Deixa, não. não, não vai interferir em nada, não. Olha, tô dizendo que você que não sabe um dedo. Pronto, Bora. deixe. Bora, Mandei, manda ma fim aí. não! Manda fim Mano, aí. silencie ele, ô Fábio. O Homem, cara Fábio, chato, velho. ele fala Tchau. generalizando todo Peraí. mundo. Quem tá falando isso aí é o Marcos, é? É o Marcos, o É. Gordola. Ah, não. Eu matei ele com o um dedo. Xerife, fala aí, vai. Com uma mão. Quem pô é Marcos, velho? No No X1, viado. prédio. Ah, falei, Quem vim, vou com o foi dedo, vou com a que mão criou pra a sala você. aí? Peraí, quem foi que criou a sala aí? Bora nesse aí, então. Então tá. Outro Vini, né? É Não, Vini. valendo diário, vai. Puxando diário. Bora, Bora, oxi. fiado. Diz que a diária é Bora, dois gente. contos, viado. Contra Ah, a gente quem? tá passando isso, né, pô? Aquele Contra dia quem? lá que a gente perdeu, eu paguei já. Contra quem? Pedrinho. O PCB Pedrinho? Esses caras, velho. Eu só sei que Não, contra agora. o Arruda o Joãozinho quer jogar. Ele disse que ia matar ele. O Eu Joãozinho odeio o quer. Arruda, viado. Tem CR7, viu? Tem O CR7. Joãozinho odeia o Arruda, viado. Tem Eu também. CR7? Já trouxe. Igual eu odiava o Gago. Não, é quando todo mundo lá de Joãozinho não suporta não, Arruda Eu e não, ele, viado. pô. Tá Ele Ele falou, vou amassar ele. Criançada, bora. Tchau, viado. Tirar aqui o CR7. Porra. Tá aqui o Antônio. Peraí também, Diz, vamos que pegar também. foi? O Marshmallow vai. Não, tô conseguindo falar com ele. Antônio. Nem tem Antônio, viado. Eu tenho, vou É, ele tá colocar. já no jogo. Falou. Antônio. Ele o quê, meu Deus? Que eu não escutei? Ele já tá no jogo. Chama ele aí. A gente precisa acertar Chama, as mano. coisas. Chama aí. A gente precisa acertar aqui o que? A gente precisa acertar, que os caras já. Ô, Pô, Martin, chama aí. eita, mano. Caraca, mano. Cara, mano, Tá aí. sei. Tô perturbando, fica perturbando. Fica mandando, velho. Assim, então. Arroba Martinello. Eita, porra. Ó, vocês viram a tabela que eu fiz do 4 do X-Treino, pô? É. Aleluia!
Ô, princesa. Fala, Vi seus porcos. não, vi não. Parece que enrolando. Me dá o Meu tempo Deus, que minha ela Deus. tava. Enroscou aqui. Oxente, que é isso aí, Ele tá com duas primas na casa dele. Fala, fala, fala. hein? Ixi. Tá, só com as primas. Vocês marcam aqui no mercado bem no dia que minhas primas duas primas aqui em casa. Fala no teu cu. Primo o quê? É o quê? Primo o quê? Vocês marcam as quatro mercados bem no dia que minhas primas gostosas. É muito bonito minhas primas tá aqui, viado. Ah, Marca então no teu cu. vá lá, então. Não, não. Ah, não, não. Marshmallow. Ô, filho, mas se for aquela dos teus status, não... só uma que é bonitinha. Então, essa mesmo. É só uma? Ô, filho, mas como? Vai Nossa, ser qual cara. que vai ser? Que hora que vai ser? Agora? Agora? Agora não, já já, os caras estão jogando 4v4. Camila, não, eu não mandei nada. eu não sei. Não é Maria, é Camila. E eu não mandei nada, tá tendo resultado. Ixi. O quê? Você tá muito Meu louca. pai vê? Mas não tem teu pai no WhatsApp? Amém. Você é louca? Ô, Marshmallow. Fala, menino. Ô, Marshmallow. Mano. Qual das duas? Vai fazer a janta, vai. Vai fazer a janta. O Godoy. Ô, Marshmallow, qual das duas? Não fala. Vai fazer comida, vai. Essa é uma italiana. Ô, Marshmallow. Fala, fala, vocês. O Godoy tá interessado, hein? E eu, qual das o Godoy falou que gosta de você. O que é, Não, meu não. Godinho? Não, Eu nem godinho, falei porra nenhuma. Tô suave aqui na minha. É, eu sei. Ô, Marshmallow, qual das duas? Olá. Me manda foto. Olha, mentira, não. controla. Ô, Oi, Marshmallow. quieta. Fala, Quieta. seus cuzão. Calma aí. Presta atenção aqui. Oi? Oxe, então, Presta as atenção. palavreadas, eu tô em live, viu? Não sei se vocês sabem, mas eu tô em live, né? E aí, rapaziada? Não. Tá mais aqui. Aparece, hein? Poderosa tá em sala, Dudu tá em sala, Ata tá em sala, Docinho tá em sala. Eita, eu tenho que trocar um negócio aqui. Peraí, já falo com vocês. Eu vou ajudar minha prima a fazer janta aqui. Ah, vai. Sabemos bem o que você vai fazer. Por quê? Ah. Tá feio. Foda-se. Manda pra mim, manda pra mim. Tá bom. Eu não tenho você não. Pô, que hora que vai ser o negócio, mano? Ô, Fábio, que hora Deixa eu que vai perguntar ser? aqui. Pera aí, eu preciso sair da. Eu preciso me mutar aqui pra poder perguntar os caras pra ele. Alô? Mano, ninguém me dá oi, caralho. Oi, tudo bom? Bom dia, boa tarde, boa noite, como você tá? Oi. Bom dia, boa tarde. Boa tarde. Mano, eu tô É boa bêbado. noite! Eu É boa noite! tô bêbado. Deixa eu ver mais, pelo amor de Deus. Ó, depois, mais dinheiro depois, hein? Eu não morri. Vai morrer mesmo. Pra... Tá, qualquer dia eu ia morrer mesmo? Foda-se. Mano, Mano, alguém pegou Vai ser tirada, louca. Vai. Peraí, eu volto passo. já. Não, vai postar nada, não. Tá de Peraí, peraí, madeira, peraí. eu acho. Vocês estão jogando 4v4? Aham. Não. Quando Não quero. acabar. Code. Quando acabar a Cadê? minha Só line, quando acabar. a minha line quer jogar com vocês. Beleza. Ai, ai, mas dá tapa na cara. Puxando de cabelo. Tapa na cara. Tá de Marquei, madeira. marquei, marquei. Um. Passou É um direita. de branco, é o de branco, é o de branco. É, um de branco. Ei. Com calça preta. Peraí, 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 Fábio. peraí. Quem é que tá com Sabe punho de fogo? Eles estão Passou acabando. outro. Eles estão acabando. Deitei Outra mais um. um. Boa, Marcelo. Tem outro na casa de madeira. Ou no Menos 60 nele, casa marcaram. L. Menos 60. Caralho, tá de lava. Derrubei um. Porra, velho, tomei na passada. Esse Pedrinho, cara! Meu Deus, tomei costa. Casa L, Gago. Bota no CS, bota aí CS alguém aí Meu pra Deus. me treinar. Bota CS aí. Boa, Gago. X2, Boa, chegando, Costa. chegando, chegando, chegando. Costa, Gago. Caraca, que Chegando aqui. Mas, Tô em live. Vai atrás, tá Esquerda. atrás. Não, peito, não dá. Peito, peito, peito. Bom! Não, bota uma das primas aí pra esse jogar é aí, dado não é esse, fala.
ao gago. Fala outro. Pô. Clássica não, seus boa, é isso, meu time. No CS não CS. Ganhando, perdendo, só vitória. Coloca normal. Cê, é, continua, 4x4 normal. O lado tu virou o Richard da Deep Web. Não é? Coloca normal, pô. Não, Dede, pelo amor de Deus. Parece que eu podia ir essa já jogar. Oi. Mas o vai colocar uma das primas pra jogar, quer ver? Falei aí, velho. Passou. Dois direita, dois direita, dois direita. Pode ir um aí, começar aí. Eu tenho essa aqui marcada já. Não cai, Pim, não cai. Já, ninguém é marcar a esquerda. Duca Costa. Duca Costa, tá aqui no meio. Dois direita. Capita, vem lá, Capita. Aqui comigo. Esquerda, né? Eu penso que alguém marca esquerda. Tá, aqui tá. Aqui comigo tem? Aqui comigo tem, mira em mim. Sei, velho. Mas eu vi dois passando pra direita. Pra quem tá lá no live, se inscreve, deixa o like, tá ligado. Meu lado, meu porra. Então, olha, deixa eu dar um likezinho. Dino aí. Aí o Dino. Eu botei no grupo. Pronto, é um Dino e o Pedrinho. Dino e Pedrinho. Pô, o que que vai falar? Ô, tá aí. Dino, acho que eu marco. Ah não, olha o Gabi. Ó, tem um intro, um intro na esquerda. Tá em qual servidor? Tô marcando esquerda fora, velho. Tô marcando esquerda fora. Eu tô no servidor dos caras. Gabi, cuidado no container lá da esquerda, Gabi. Já vi, já vi o azul lá. O último lá, já vi. Pronto, é isso mesmo. Abre, é dois, Jonas. Dei o capa. É dois. É o. Aitei. Como é o nome dele? Caio Marcelo. Tem um subindo aqui. Filho da puta. Tem ninguém passou pra cá, não. Marquei um, tem dois aqui embaixo. Eles vão pegar cachorro do meio. Onde, meu quente? Lá daqui. Opa. Avançando aqui em mim. Avançando em mim. Calmou, minha tropa. Calmou, né? Não tem ninguém aqui, não. Tem ninguém aqui fora, não. Ah, não. Quer rushar em mim. Tem dois aqui fora. Tem ninguém aqui fora, aqui, não. Dino comigo. Muito peito. Vira em mim, tropa. Pega a boinha. Deu na esquerda, Gaga. Lá, chegando. Marcado. Dois. Sumiu. Tem dois comigo, velho. Falei. Caralho, eu falei. Bobiu. Ah, filho, pelo amor de Deus, velho. Ô, Fábio, tá ligado? Tá dentro do dos caras, né? Como assim? Não, por causa que o Zinho morreu. Acho que eu tô falando ali. Na tua live. Eu tô ligado. Pera aí, eu vou mutar eles. Tem casa L na sua direita? É. Não, eu assisti a live. Ô, oh, vamos com calma aí, né, tropa? Passa um direito. Olha aqui, ó. Na casa L. É, casa L de madeira. É? Só direito. Mano, eu deitei geral ali, mano. Ó, meu dano. Carazinho, boot aquele. Eu tava sem CR7, senão só ficava no CR7. Toma ali. Ó, abriu tomando. Tem em cima, porra, em cima ali. Deitei. Ah, mano, dá pra sacar um pinja. Aí. Botou o cara ali quase que deixou eu jogar. Foda-vo. Ó, tá indo lá, não pode. Pô, tu colocou delay de quanto você... De um minuto na tua live? Não, tem delay não. Não tem delay. Ah, não, tá com delay sim. Tá, o delay normal da live, né? Tá na janela ali, janela ali. Delay de normal. Olá. Ah, tá bom. É o quê? Aqui agora tem que pagar ele. Como que aí foi Bigavu, Dei 90 só. Com as costas dos caras. Pô, filhãozinho. Um tiro pra finalizar. Boa, pesadão. Deitei dois. Deitou três, né? Ninguém deitou o terceiro aí. Double kill. Terceiro é meu. Cadê o terceiro?
Vem, vem pra isca, meu maluquinho. Tô no abertão. Cadê ele? Cadê ele? Bora, só um tiro, só um tiro. Ó, oh. Arma de. Tá de água. Tá morrendo, cara. Aqui! Em cima, vai. Em cima, viado. Gelimim, Gelimim, vai me finalizar. Gelimim tá em cima. Tá celeiro, meu irmão. Gelimim. Double kill. Oi. Eu sou a prima do Alisson. Prazer. Qual que é o seu nome? Ai, meu Deus. Seria melhor que iniciar, tá? Tô vivo, velho. Tô. Prazer, Anderson. Prazer, José. Calma, eu vou tentar. Eu não sei porque eu vou botar esse louquinho, viado. Alisson, acho que é melhor que ó, o cara lá na esquerdona. Lá nos containers. Da frente, vi. É o Pedrinho. Só tem um. Ô, Machimel, boy. Machimel, para não comprar nenhuma arma. Não tá nem palhadão, hein. Nem jogar em paz. Tem cara aí com uma. Cara aqui comigo. Tô medo, cara. Deitei. Cara tá de. Flecha de bebê. Não, mano. Chegando, tá chegando. Ô, oh, bota tua prima pra jogar, acho que ela é melhor que tu. É, só que ela tá melhor que tu. Tá aqui, filho. Tá aqui, ó. Aqui, ó. Morro da granada, você é muito burro, mano. Ô, pô. Tá tirando o cara escondidinho. Pai Taion, pô. Pai Taion. Beleza, continua. Cara, eu tô com 4 mil, vou comprar 2 AW, cara. Foda. Volta palavrão pra fazer live. Eu tô falando palavrão não, se vocês estão falando aí é culpa de vocês. Muito mais parecido. É, vai dar strike no cara, pô. O cara não vai nem receber view. Nem é, vai dar um strike, cara. Tá monetizando. Ô, oh, tá falando. Oh, tá falando aquela palavra com K. Hum? Alguém falou carai. É muito. Vai mal falar isso. Fala isso. Pode falar isso não, aqui é pai de família. Ai. Meio uma cara pinadinho. Mas não vai matar não. Tem um comigo aqui, jogou granada. Parece que não sabe brincar. Tô chegando. Vai ter marcado. Valeu. Quase morri. Sim. Porque aquele retardo tá de duas vector. Double kill. Deixa eu matar outro, não tem ninguém. Aí, cara, eu não quero entrar. Acabei com o jogo. Ele ganhou. Deixa eu ver se os caras já terminaram ali. Eu tô com chato. Eu tô ali, meio. Cara. É o caixote aqui que eu tô na esquerda? Não terminaram, que eles estão dizendo. Ai, o caixote aqui da esquerda. Arroz e soft. E aí, Marshmallow? Tu vai comer arroz no jantar, é meu irmão. Caralho, ô, Fábio, trabalho, 8h30, tomei banho, jantei, você não jantaram o porra dessa? Eu nem jantei, hein? Oi, pior, tô esperando os caras terminar, os caras estão acabando. Ai, tem aqui bem, velho, se mexe aí, velho. Se mexe. O quê? Morri. Caralho. Ele tá fazendo comida. Como é que pega o tiro? Tá fazendo comida. Capa. Essa. Oxi, é uma partida over? MD3. Meu Deus, viado. Caralho, Fábio. Véio. Fábio tá jogando aqui, calma. Ô, mas me bota uma das suas primas jogar e pronto. Ele é melhor que você. O cara é muito nerd. As primas são melhores que você. Eu não sei se os caras vão jogar, não. Tô esperando eles, senão nós vai dar x2.
É, meu, aposto 100 anos que as primas do Marshmallow é melhor que isso. Eita, o Marshmallow vai deixar, vai. Ele falou que eu falei que uma das duas é bonita. Ih? É, Marshmallow. Porra, meu zumbi, Deus, véio. Cara. Tá aqui, você não deu de mim. A porta aqui. Vou tomar uma da esquerda. Decapa em um aqui. Um tiro da esquerda lá. Deitei um também. Meu Deus. É pica, Gago. Eita. Gago, como é que você quer rushar assim, véi? Porra. Opa. Marshmallow, depois eu te mando o print da foto lá pra ti. Ah, poxa, mano. Pô, calma aí que eu vou dar boa noite pra duas gurias aqui também. Tá, mano. O quê? Dá boa noite pra duas gurias. Caraca, cadê esse 4v4? Tô esperando aqui. Fala, Angelo, pra direita. Escuta aí, tá os caras jogando, né? Escuta aí os caras jogando. Na casa, meu, tô nem só morrer, viado. Ah, que live, que live. Na minha live. Dois esquerda aqui no muro. Passou direita. Dois. Ó, passou na minha direita, passou na minha direita. O jogo não tá pulando janela. É, agora sim. Escada, Dino na escada. Passou o vulto do cordão aqui. Dois insta. Tô sem pular, velho. Nem eu. Eu não sei a senha de um insta. Aqui, minha tropa, pera aí. Passou o vulto do cordão aqui. Tem um aí sozinho, capitão. Quase que eu faço merda. Mas eu tô. Tem dois aqui, velho. Que... Ah, uma deixa abaixo. Mas entendi. Sou eu que sou o Godoy, mas. Pô, esse Marshmallow tá me irritando já. Não, trava bem. Anda que hora que trava. Isso, mostra aí, vai. Quem perdeu o Bruno? Não, vai. Ô, Marshmallow, eu vou mandar um monte de trava pra tu. Não, é o Marshmallow. Não é o Marshmallow. Oxi, vai jogar o quê? Já logo num canto só. Não, os caras vão terminar já. Comprar um é. Os caras tá terminando. O Cruzeiro e o Figueirense vão passar o centenário deles na Série B. Não vamos rodar de manjelo não, irmão. Quer saber de Cruzeiro e Figueirense? Quer saber? Não. Morri. Morri. Caralho. Não joga não com esses caras, velho. Não, só quero que pague minha coisa, mano. Pagar ou não joga com esses caras. Os caras não tá terminando? Eu acho que acabaram. Pera aí, eu tô esperando aqui. Só confirmação. Caloteiro, joga e não paga. Tá bom, já tô no meu canto. Pede logo pra gente jogar aqui agora. Então. Jogar 4v4 melhor. Tudo. Dois, esquerda. Dois, esquerda. Dois esquerdos na casa verde aqui. Meu Deus. Meu Deus. Eu tô tomando de outro já, irmão. Ninguém direito. Tem um lá atrás. Que é? Não. Oxi. Não. Não vi não. Não vi não. Não. É, eu tô muito chato. Alô, alô, alô. Alô, dois. É o Marshmallow ou é a prima dele? Eu. Tô na caixa postal mesmo. Ué. Ah, sei não, então. Ah, surgiu ali. Godor, não. Vai que vamos fazer a sala. Calma, eu tô perguntando se os caras... Eu tô esperando aqui se os caras vão mesmo.
Cabo gel. Oxi, como é que não deitou o cara, véi? Irmão, o cara ficou também tiro. Não sei. Mas não quebrando esse gel, pô. Voltou. Vai, Gago, no pixel. Ô, filho, depois manda a foto lá da guria. Ah, não, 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 velho. Deitei dois aqui dentro da casa, deitei dois já. Tá, é só vai aqui, ó, dentro com capa. Vamos, vamos, como é que vai ser? Boa. Boa, só tem um. Tô esperando eles acabarem. Ah, mas por que nós entramos, então? Boa. Tô muito lagado, velho. A gente vai jogar. E jogador, beleza? Tá, a gente só abriu já. E começou não. O quê? Eles gostam da cidade inteira pra ficar comigo. Ó, se alguém entrou aí na live e falou alguma coisa, eu não tô vendo. Vou arrumar um negócio aqui pra vocês. Capa do canto de quarto. Qual vocês vão descer na cabeça? Olha, troca aqui, sim, velho. Tá, eu tiro ele, é isso. Moto, tudo lá atrás agora. Tudo lá atrás agora. É isso. Marcola passou lá pra base deles. Oxi, meu Safari bugou. Pega todo o gel, seu merda. E tem um aqui na Kombi. Bugou. Kombi, passou esquerda. Kombi esquerda. Engole esse, vai. E aí, Galo, fala comigo. Minha já tá indo. Tem aqui, como é que? É o Pedrinho, sem medo. Ah, tomei, bota. Tchau. Já no carpita. Valeu. O cara aqui subindo aqui, porra. É, não, tá no pixelzinho. Caraca, que bugadão deu. Olha pra isso. Tá chato. É, tá no pixel. Uhum. Tem um Dino lá atrás, ó. Tem um. Tem esse Dino, hein, bicho? Sei não, é o nego Gabi. Ó, esquerda na van. Pera aí, agora eu vou ter que tentar arrumar aqui. Prenda paciência com esse Dino, Juliano. Ô, Gago. Gago, aqui na esquerda, Gago. Que Dino, eu só conheço o Léo. Matou? Papa. Tem corte perto, Os caras aqui, corte. Aqui embaixo da escada, pô. Na direita, embaixo da escada. Acho que agora vem. Tem um dentro do bagulho, dentro do bagulho. Não, capitão. Tem embaixo do ainda, na sua frente. Então tem que descer, velho. Desci já, viado. Os caras estão com a menos, pô. Calma. Passa calma, viado. Agora já era, tá tudo igual. Tô sem gelo. Sem nada, fugido. Derrubei um aqui. Mal sabe ele. Tá, vai, Dudu. Já era, velho. Tô maluco. Reconecta, pelo amor de Deus. Qual que foi, pai? Esse cara. Massa, legal, amassaram. 1-0. Não, 1-0 não. Joga mais não também. 1-0. Pô, tá ainda matando o cara. Nossa, invoquei o cara. Alô, bora, Fábio. Bora, vou falar aqui com os caras. Que tá aí, vocês? Bugado. Meu Free Fire bugou muito, porque eu vou mandar falar. Pera aí, pô, tem um garotão aqui além dele. Falei pra ele que ia jogar agora. Vi, meu Free Fire bugou muito. E Cris? Acho que o Machin Mel tava com as primas dele na casa lá. Eu ia dizer, Machin Mel, o Dudu quer apostar com a sua prima. Alemão. Falando nas costas. Não, eu ia dizer, eu não disse que eu disse. Alemão, safado. Você cobra o alemão. Não, na verdade, eu vim aqui perguntar ao Dudu. Dudu, quer que a X4 tá apostando a prima do cara? Aí, você que eu não vim perguntar. Naquela, eu ia falar... Tem uma cara lá na bolha, tá muito minha, eu escapo nele. Hã? Josinho, você tá mutado. Eu vou apostar o que com ele? Minha prima? Dei um na granada. De dois carros aqui, cara. Pô, distrai ele, que eu vou atar. Voltei. Joãozinho. Se botar a culpa, ele vinha. Opa, foi. Tá muito miado. Já é contra o alemão. Muito miado. Beleza. O que você vai fazer com ele? Então, o trem, mano. Tá luteando aí, ó. Louco dele. Obrigado. Um farofa. Imagina essa criança. Já botou um carro. Ó, tô aqui esperando.
É só dar um. Oh, bora logo, bora logo. Oi. A de calça rasgada é bonita. Que carotão. Tá mais alta, né? Só me dá um toque, vou estar aqui. Marca com o cara aí, pai, tem 11 horas. Vocês vão. Vaca, rapaz. Vai tá aqui, só. Bora, pipô. Tá aqui, o Fábio manda madrinho. Vaca, rapaz. Estão me escutando, Machimel, Gori e. Sim. Maduro. O meu Free Fire bugou muito, vai. Depois olha na minha live. Porra, meu irmão. É a Madu, mora lá. Dei capa de 84. O cara todo dia fala pra mim. Tem um subi o fac, Quem? Quer de tu? Eu não falo não, eu que é irmã da minha amiga. Ela mora lá, velho? Não tem irmã, ela mora. Vem. Na barra. Ah, eu tô na bolha. Marshmallow, tô na bolha. Gori, tô na bolha. God, tô na bolha, God. A gente falou. Ô, Capita. Tá vindo aqui, God, tá vindo me finalizar. Você tem que falar assim, ó. Oi. Oi, viado. Vai. Entendeu? Não era pra botar gelo, God. Depois me salvava. Ô, Joãozinho. Oi. Não, aí... Vai valer pro CR7? Eita, vou perguntar aqui. Oi. Vai valer CR7 ou não? Vale não. Ah, sem meu foco, CR7 eu não consigo. Não, foi os caras que perguntaram. Acho que já chamou. Vale? Não, vale não. Ah, os caras choram. Eu sei. Grande posse, só uma habilidade só. Eu sei, meu irmão. Eu só vou usar pra comer. Não, tem que botar outra personagem. Tocar a Loki. Claro. Não tem Loki. Eu queria ter o Camir, velho. O Camir ou a Evelyn. Pra poder jogar. Foda, não tem. Atrás do Pilar, cara. Tá lá só campirando o cachorro. Nossa, mano. Eu já acostumei a apertar o escudo, mano. Vou apertar sempre. Ô, God. Cabum. Foi errado essa. Não foi jogada de God, não, essa. Tem mais um, taca de cada canto. Cada temperadinha. Ora, pra ter sido mais longe, God. Tem que fazer jogada de God, pô. Taca bem no meio do pilar lá, ó. O cara mandando dancinha. Será que o meu jogo lagou agora? Tu matou o cara e eu não vi. Tem um pouco de. Ô, oh, tem que fazer um negócio aqui, vou ter que sair de moto rapidão e já volto. Ah, mano, vai. Tá rapidão, bom. Rapidão. Os caras estão jogando outra. O cara prometeu lá. Era MD3. Rapidão. Tô de alerta pra ele. Vou deitar 5. Vou deitar 5, cara. Eita, esqueci de abrir a live aqui no meu celular, tropa. Esqueci. Uma dele. Aqui em cima. Desceu. Puta, mano. Deitei. First blood. Morrada! Roubou minha kill. Cara, eu joguei muito. Mano, vou até assistir eu jogando essa, velho. Caralho, eu joguei demais. Roubou minha kill. Roubei tua kill, roubei tua. Eita. Roubou, até onde você roubou minha kill. Já tá. Levei um. Azar. Levei o outro. Ah, levei outro, só com trilhões, ganhei. Ai, papai. Duas alpes e dois capas. Já deitou um. Boa, God. First Blood.
Pode roxar assim não, contra os caras, os caras. Tem uns comigo aqui. Os caras não perdoam não. Ah, mano. Pô, os caras passaram aí, vocês não viram? O cara passou aqui não. Passaram bem nas suas frentes, vocês não viram. Foda, vô. Apenas uma chimada. Ó, da foi esses caras aí, duas vectors. Pai nosso. Ah, vamos ver. Ó, pegar esse aqui. Pegar esse aqui. Tá doido. Vamos para. Oi. Se eu deitar dois, você dá dima. Agora. Deitar três. Beleza, não compensa aqui. Né? Mas é quantos dima quiser dar. Salvou. Tem um aqui. Deitei. Ah, sou beija, deixa você se salvar. Tira a pó do caramba. Deitei outro. Ah. Eu que vou levar os três, tá parecendo. Vai, ruxa, ruxa. Eu não disse, eu que levei os três. Cadê meu Dima? Eu acho que eu levei os três, né? Cara, vou até ver aqui, meu irmão. Falei que vou dar Dima. Ó, deitei esse. Eu deitei. Aí foi salvar. Finalizei. Só mirei, levou dois capas, deitei. Tentou ir pra bolha. Tentou ir pra bolha, se ferrou. Agora ele quebrou minha boa, quebrou a bolha do cara. Só três capas, deitei. Tome-lhe. Pô, mano, eu deitei um no começo, quase deitei o outro. Puta, o Jão. Eu que levei os três, tá ligado? Quase eu levo os três. Na hora que eu deitei um, você já acho que ficou com medo já. Não é porque o pai joga aqui, tá ligado? Mano, vai jogar lá. Cadê o God? Acho melhor. 48, 60 bichinho, velho. Caraca. Ô, mano, cadê? Vai tirar o 4v4, não? Quem tá esperando, os caras tão jogando. Caraca, nossa, mano. Vou entrar na live do Dudu aqui, ó. Vai ficar até amanhã? É, mas... Esse tá fazendo o quê? Tô assistindo aqui a live dele. Ele tá jogando o quê? 4x4. Ah, apostado, é porque é apostado, os caras tão ganhando. Eita, minha mãe começou a gritar. Fala lá, então. É no YouTube? É do Dudu, aham. Uhum. Passa aí o nome dele, hein? Dudu só. Tudo maiúsculo. Dudu. Dudu, pá! Só Dudu? Uhum, tudo maiúsculo. A thumbnail é verde. Eita, caraca. Finaliza, vai, Dudu. Só na cara. Na carinha e o peitinho. É meio verde, tô vendo não, hein? Tá tô no... achando, hein? Vou mandar lá no grupo. Manda lá. Vamos dar lá no grupo, ó. Deles, mas não foi.
Dá gol aí, alguém. Ô, Fábio. Oi. A gente já ganhou dele de uma vez, não foi? Não sei. Essa é a line do Dudu. Essa então, é a, eu acho que é a line principal do da guilda. É, praticamente. Não tem line principal da guilda. Sim, mas é aquela line que o Thiago apoia. Então, tipo, ela é como se fosse a line principal, tá ligado? É a line que o Thiago apoia. Então é como se fosse a principal. Por isso que tem um X-treino, entendeu? X-treino vai se resumir a isso. O X-treino que tá fazendo pontuação é pra decidir quem que vai ser a line principal. Entendeu? É nóis pra tirar com ele. 4v4? Uhum. Line principal na guilda hoje não existe. Uhum. Pera aí, volto já. Vou só pegar uns token aqui, viu? Pegou o quê? Eu não acho um bichinho desse. Não acho que acontece. Olha que injustiça, rapidinho. É que eu tô em live. Ó, eu tenho 60 bichinhos, mais 60. Eu tô com quantos? 105, eu vou ficar com 165. Eu ganho até o quê? 160. Ah, tá quase isso aqui. Isso aqui é o mais importante que eu tô precisando. Ó, bora lá, injustiça. Sempre vinha isso aqui pro cara trocar, tipo, pedra, mas esse bichinho por um bichinho desse. E não veio dessa vez. Aí eu não vou conseguir pegar ela. Mas aqui dessa vez não veio. Foda, foda. Eu não sei qual eu pegaria. Se eu pegaria a azul. Ou se eu pegaria essa verde. Sinceramente, eu não sei. Essa verde, ela não tem esses negocinho aqui não, né? Ó. Acho que eu pegaria a azul. Ah, é azul. É, eu pegaria a azul. Eu não gostei dessa vermelha, eu gostei muito dessa rosa e dessa daqui. Eu não gostei não dessa daqui. Quando gravei bati forte, a gata quer jogar na nana. Ah, meu Deus, só tô esperando os caras, sinceramente. Tô vendo a live aqui, tá? Ô, vale ficar jogando na live dele? Não, né, véi? Os caras tava fazendo isso um dia desses. O Dudu ficou puto, não. Vou ficou puto, Dudu. Espera, bora jogar alguma coisa? O God tá em grupo, cara. Manda mensagem pra ele aí. Deixa ele lá no grupo dele. Não, ele vai jogar com o Machinel, vai jogar mesmo. Vai a namorada dele, não. Porque senão eu vou chamar o Tutu pra jogar. E quantas partidas você tá jogando já? Essa é a segunda. Próximo é nóis. Tô resolvendo umas paradinhas aqui enquanto isso. Ele é da guilda do pai. O capitão. Capitão é bom, hein? Tá pelando. Sim, mas o capitão tá. Não sei se Boji não. Tá jogando com ele. Mas ele ainda joga bem. Em questão de jogabilidade, ele tá jogando bem ainda. Viu? Aviso. Mano, eu vou fazer o react do meu vídeo, sinceramente.
treina mais um pouco. Ah, tu começou, velho. Eu ia ver meu vídeo. Que eu postei. Tem B.O. não, tem B.O. não. Nossa, mano, tem que mudar meu nome. O Fábio. Oi. Vou deitar os quatro e dar 200 diamantes. Uma ova. Vou deitar os quatro e vai dar 200 diamantes. Uma ova. Tô afim mais não com isso. Ai, quase fui eu. Dei dois capinhos. É o rosa. Dei dois capas no rosa. Olha o capa. Peguei. Não fala aqui. Oxe, por quê? Fiz o quê? Ô, mano, eu nem bom cara, você dá um tiro, mano. Tô sabendo de nada dessa história aí. Não é um ladrão, hein? Oxi! Terminar com ladrão. Oxi! Oxi, né? Tudo aí. Passada na crânia. Oi? Não, eu acho que os caras roubaram. Na... Tem na casa madeira aqui. Da casa. Eita, tá aqui. Tem ali. Vamos. Vamos. Ele tomou, vamos. Três. First blood. Aquele cara daquele gelo ali tá... Ele tá miado, o cara de gelo. Tá me dando os nervos, tá? Double kill. Tá miado. Abre. É isso, abre, valeu. Dá pra ir, Dudu. Meu Deus! Subindo em casa, tá retardado no meio. Ele tá trem, vai dar 50 mil de novo. Vou deitar um, ó. Tem um de duas, Vector. Dois. Double kill. Tá, você deita outro, não lhe quebra. Ok. Agora deite. Mas eu vou matar. Nossa, eu ia matar esse cara. Só deu pila na cara. Pila. Na crânia, cala a boca. Caralho. Esse superou. Foi pila. Tá descendo. Tá na pia. Tá bom. Pila. Nossa, padrinho. Obrigado. Que sua porra, mano. A mãe dele é dona de motel, aí, véi. Olha, marquei um aqui. Pedrinho já usou Cristiano Ronaldo. Puxa em mim, pô, tão um tiro. Isso. Eu vou. Tem capa nele, pô. Ah, meu Deus, o cara segurando o dedo aqui. O cara segurando o dedo aqui em cima. Morre. Double kill.
Triste, tá me querendo fugir. Me morri! Vem cá, ainda, cara! Quadrar aqui a minha tropa, tá ligado? Tá. Tá legal. Joãozinho, eu sinto falta de você. Você é igual o Jorge Jesus. Quando saiu, ficou tudo ruim. Cara, é, eu, velho. Mas abri, mas chegou o zumbi. Isso cancelou o time e evoluiu. Mas não ganhou nenhuma liberta. Não tá em primeiro e não fez 90 pontos. Chegou um aqui. Cristiano Ronaldo, velho. Eu tenho um ódio desse personagem, velho. Tu tem ele? Cristiano Ronaldo. Tenho. Aí, o cara, mas... cara no caixote. O cara no caixote verde ali. Tem costa. Tem costa, cara. Ruxou o costa também, velho. Tem um cara ali que tem negócio verde. Vete um. Vete um, pelo menos. Já tá trocando o nome do gelo. Depois que eu morro. Boa, não. Chega no outro, Dudu. Ô, Feu, não parou de jogar. Eu tava conversando com a Juliette. Foi mal aí. E agora eu tô aguentando meu HD. Mano, pior que os caras vão terminar. Alguém. Ô, Machinão. Para de jogar na moto. O celular tava travando. O reiniciar o celular tava travando. Sei lá, vem. Fazer melhor de três. Eu escutei isso, você escutou isso também, Joãozinho? Também, é verdade. É verdade, é verdade. Opa! Os caras vão ruxar na casa da frente, véi. Ô, Fábio! Oi! Vai ser melhor de três? Me chamaram, liga. Não, ninguém lhe chamou, não. Vai ser melhor de três? Cuidado, zumbi! Cuidado, zumbi! Tem um toquinho aí, vai, Fábio. Tem um toquinho aí, vai. Vai ser MD3 ou MD1? Venhão. Oh, meu Deus, mano. Venhão, velho. Dependendo aqui do meu humor. Costa, mano! Provavelmente MD1. Ô, Fábio. Provavelmente MD1. Fábio. Oi, meu irmão. Provavelmente só uma partida. Beleza. Ontem três. Aí. Vai. Mola. Cara, não fiz tudo. Eu tô nível 62 ainda, velho. Tô 54. Não, não é muito fácil. 54, hein? Ô, Fábio. Ô. Diz, Fábio. Diz. Não vai poder usar Cristiano Ronaldo. Viu? Tá ligado. Vou avisar meu time. Posso avisa criar? O time aí já. Já escutei já. Ei. Tiro o Cristiano Ronaldo. Oi. E vou chamar vocês. Viu? É. Não vai Cristiano Ronaldo, beleza. Vou tirar. Pera aí. Que eu vou criar a sala aqui, pera aí. É hora do show. Tô criando aqui, viu? Tá mesmo. Verdade. Libera emulador. Eu sei, não né? Não bota emulador, não. Eu acho que eu tô jogando. Eu vou sair daqui do Discord, eu vou lá pro bate-papo, viu? Quando criar a sala. Ouviu. Tãozinho. Tá ficando doido. O que é que não vale pra quem tá só o básico, o maluco em cima da casa? Loucura. Cabelinho colorido. Como é aqui? Munição finita assim, né? Sim. Finita assim. Pronto.
Não vale Carampina, Alpe, duas Vector e duas Nova. Caramba. E Granada, é isso? O normal de X1, só vale arma de X1 normal. Não é X1. Não, mas só vale arma de X1. Mas eu entendi. Tudo menos 2,9, essas coisas. Sem subir em porra de casa e sem CR7. É isso. Ok. Copiou, entendeu? Mas cadê os caras? God, Marshmallow. Marshmallow, é mais sabe? Pesadão. Zireli, Richard. Vou lá pra... Olha o CTzinho. Vou lá pra cá de baixo. Tá com a imagem aqui, minha tropa. Pronto. Tava querendo a sala.
Bora meu time, bora meu time. Primeira D. Ó, essa daqui primeiro eu vou começar de Vector. Viu? Pode, não precisa ser só Desert não, viu? Não precisa só ser Desert a primeira não. Pode pegar Vector. É, vou pegar Vector com o gel. Então. Pegar Vector com o gel. Ah, Marshmallow. Que? Ah, tá, pés aí, porra, pensei que... Uf. Ainda bem que não apostou tua prima, Marshmallow. Cuidado aí, vô. Richard gosta muito de ir por esse lado aí, Richard. Eu avisei. É onde vai que é o... Tem um comigo aqui. É o Joãozinho, é o Joãozinho. Richard não tem... Richard não tem isso. É o Joãozinho, é o Joãozinho. Pessoal. Tô escutando aqui, tem um aqui perto de mim, tem um aqui. Vai lá, junta lá, God. Vai, God, vai pra lá, God. Não, pra lá não, pra aqui não, God. Ajuda lá. Tem dois aqui. Eu fico aqui com o Joãozinho. Tem um. Tô cercado. Cara, tem dois gelo, como? Tem um, cadê o pesadão? Ave Maria. Meu Deus, Ixene. Quem é que eu deitei? Fica difícil jogar. Quase que eu deito o Joãozinho, ficou um tiro. Eu não vou por aí não, bora logo meio, bora logo meio. Não vale subir em casa, não vale subir em casa, ruim nada, telhado, essas coisas. Não vale. Dois passou esquerda, dois puxou direito, tem um casa verde, dois casa verde. Tem um casinha ali, eu acho. E tem casa verde aqui na frente tem também. Tem casinha ali, Richard. Tomou um capinho aqui. Ah, ainda dei eu? Finaliza, finaliza agora, finaliza agora. Finaliza. Caralho, não saiu. Tem que finalizar, ó. Deitou, finalizou. Deitou, finalizou. Eles são rato. Deitou, finalizou. Tá ligado? Pode deixar não. Alguém ficou sem gelo? Não. Eu. Pega aqui. E aí, quem tá telando minha live, viu? Se for um de vocês, eu tô vendo, viu? Por quê? Não, porque eles acham que eu telo a live deles. E eu tô vendo aqui no meu celular. Alguém telando a minha. Ah, live com delay de 2 minutos. 2 segundos de delay. Fabio, vê se dá uma filhada na minha retaguarda. Cabo mercado. Tem um lá na casa lá de trás, na terceira casa, na minha frente. Poxa, eu tô de. Calmou, né, God? Todo mundo tá aqui atrás, só você. Eu tô com. Ah, não vi. Caralho. Ó, o Richard aí atrás, Marshmallow. Não, minha obrigação, não, Richard. Eu vou andar logo no meio. Eles vão achar que a gente vai pra lá. Cara, aí tem um cara que tá na minha live. É, nem vou fazer o quê? Posso fazer nada, não. Eu tô em live. Beijo. Ó, vão tudo no meio, eu vou ficar aqui. Vão tudo no meio. Vão pro meio. Fica aí pesadão aqui. Rachou pro meio. Tô no meio. Vai abrir um meio aqui. Eu sei. Vi só um aqui no meio. Ludo já entrou, já vem. Eu vou dar uma olhada. Eu disse, Dudu. Já,
Se fuder, você já não saiu. Já. Tá o Richard, velho. Que viado, mano. Tomou o capa, tomou o capa. Tá as costas, tá as costas, viu? Aqui agora. Meteu o Richard e cai. Cai pro Dudu. Eu acho que eu caí pro Dudu. Pera aí, eu tô falando um negócio aqui que bugou. Viu? Pessoal da live. Mandando aqui a nossa que bugou. Olha direito. Tô com a esquerda, tô com a esquerda. Tô direito. Tem que ver se tem que passar pelo túnel e pegar a costa lá. Tem que dar uma olhada. Fica aí, pesadão. Fica mais atrás. Aí. Aí, pesadão, aí. Pô, vem um direito aqui. Essa pessoa não tá falando minha live. Ela tá só escutando, não tem nada. Não pode subir na casa, então nem adianta te rushar. Melhor segurar. Deitou! Ó, porra, cuidado! Não abre pra gente, vem que os caras não abrem. Tem um aqui. Boa! Deu bem um! Finalizei! Ah, meu Deus, o Richard ficou um tiro, ó. Ó a vida do Richard. 15. Cara, um tiro capa meu. De um ali, cara. Tudo miado. Comigo, os caras vão ficar em 3. Tem 3 ali comigo, vocês vão tudo 3 pro outro lado que não tem ninguém. Mas se fuder, você desgraça bugo ainda essa fila lá. Tem que jogar junto, velho. O problema é você jogar junto. Aquela posição ali do pesadão, deixa a cabecinha aquela posição ali. Ou o cara ficar deitado, tá ligado? Deixa de descer pra grama, voltou. Joãozinho ali no meio. Ó, God aí, ó, God, me sacanagem. Sai daí, Machimel, pode ir não. First blood. Oxe, o Richard subiu. Deitei. Finaliza o Richard, vale. Finaliza o Richard. É, tem um Richard no jogo. O Richard vivo não, o Richard é o... Puxa mais um. Já deitou. Aí. Tá só o Zio. Deitou, deitei, só né? Falta o Zio, só falta o Zio. Tá aí na frente o Zio, tá no gelo. Ah. Mais caralho, cima, você em cima. Eu não sei se vai ter embaixo, pô. Essa lane é muito boa, tá lá em cima. É MD3 ou MD1? MD1, né, véi? Passa vergonha. Mais uma vez. Oh, nada. Deitou o Richard, ele tem que lidar com o Dudu e com o Dudu. Tá de carro no mercado, lá de 71. Tá tentando uma adiantada. Agora que foi ver 100 já, agora que foi ver. Lá dois, eu vou ter que ir lá.
Tem um aqui na minha casa. É o Rick. Tem capa. Tem um aqui comigo. Deitei o Dudu. Ah, tem dois comigo. Se fuder, peguei ele em costa ainda. Eu não sei, eu morri pra quem? Não vi. Essa line deu entrosamento lá na puta. Não vai ter mais, né? Não. Quer mais? Eu peço pros caras. A gente queria mais uma. Quer mais ou não? Bora mais uma. Não vi, velho, que puxou carampina. Do Romiti? Foi alguém aí, velho. Poxa, os caras estavam dizendo que tava passando os tiros. Eu não vi, não vou mentir. Mas não foi eu não. Pode olhar na minha live. E o Richard tá me telando. Richard? Aham, certeza. Tava o tempo todo. Ele vai e mandou agora salve. Beleza. Puxa eu. Pra onde? Pra live 1. Oxi, mas você não vai jogar mais uma, não? Não sei. Eu não tenho a gente e não tem mais sala. Caralho, velho. Eu só tinha essa daqui, cara. Foi do negócio. Quem pensa lá aí? Só mais um aí. Só põe mais uma com a Helena. A gente tem, né? A gente tem manhã. Caraca, essa Helena disso. Não, eu posso falar a verdade? Eu vou falar a verdade aqui. Eu vou falar a verdade. Quer que eu fale a verdade? Fala. Não fala, gaste verdade. A sala de vocês. A gente vai perder. Vocês só vão amassar a gente. Pai, eu tô. Eu tô revendo sua live, Fábio. Pra gente, que é isso? É pra eu falar a verdade, eu tô dizendo. Revendo o quê? Tem nada pra rever, não, meu irmão. Eu não telei não, minha live. 7-0. Não, naquele dia lá. Eu tô vendo como era o código de vocês, irmão. Fala a verdade lá que você telou naquele dia lá do X-Train, por favor. Qual dia? O do Gago ou não? No gás. Quem me buscou no gás? Não, aquele dia não foi, não. Ó, o Richard aqui atrás, macho meu. Beleza, e o. Já aquela primeira vez lá, não foi a do Gago, foi outra, aí eu telei. Entendeu? Eu tava com raiva, mas faz muito tempo. Faz o quê? Mais de mês. Fábio, e aquela lá em Factory, hein? Que eu deitei um, deitei outro.
ali, meu irmão. Aí eu te deitei, só que aí eu não sei quem me deitou, acho que foi o Dudu, me finalizou, só tinha eu. Não, foi o Joãozinho. Foi o Joãozinho. Oxe, finalizei nada não, irmão. Não tem nada a ver com essa finalizou com a partida. Vou fechar a sala, não tem sala. Não me envolva nesses esquemas. Cadê o Gago? O Gago deixa tá o like aí, viu, Richard, quem por precisa favor? De mim? Tem, já deixei. Cadê o bichinho, velho? Queria botar. Cadê o Gago? O X1. Cadê o Regi? Aí eu ficava dizendo, então o Richard finaliza que já cai, só tem que tomar cuidado com o Z e com o Dudu. Hoje tô jogando bem não, viado, hoje. Alguém, quem foi naquela última partida? Quem foi que me deu não sei quantos mil capas ali de trás? Na última partida você tomou foi na cara do... Então... Deserto. Não, de deserto foi não. Ou foi? De deserto, filho. Mas eu não caí. Fábio, sabe por que eu subi? Foi o capitão. Ô, Fábio, sabe por que naquela hora eu subi, Fábio? Porque um do time de vocês subiu, aí... Eu foi o Machimel, eu disse, Machimel, desce, pode subir não. Aí quando ele desceu, você subiu. Não, mas tem problema não. Ele tá subiu. Saindo. Não, mas ele subiu, tem problema não. Cadê o Regedito aqui pra jogar o negócio? Foi B online, olha. Deixa ele me alar contra dele, velho. O quê? Contra a line B. Só falta o Z, só falta o Z aí na frente. Aí. Ah! Vai ser 7-0. Matei o arroz de chamar lá dele. Mas eu joguei bem, velho. Eu deitei não sei quantos. Os caras caíram e só ficava eu. Finalizou quantos? Eu finalizei dois. E você, Fábio? Você só bugava a renda, né? Manda o alemão. Ali foi. Ali eu buguei a renda mesmo. Manda o alemão lá. Eu só deixava a cabecinha ali, ó. Tchof. Você trabalha com a cabecinha, tchof. É o barulho da Chomps. Eu falei bem assim no começo da sala. Não abre pra mim se tiver de Thompson. O cara abriu, véi. B-boy. Eu não fui best, não. Eu abri naquela hora ali na última porque era. Era o. Fábio, 2 kills. Ô Zi, chama o alemão lá pra jogar. Chamou, cara. Tem uma surpresinha aqui pra ele. Capetada. Doido pra amassar. Que não, eu vi o chat. Quem foi que tá... Cabeça redonda. Mano, agora eu quero só entender uma coisa. Alguém me telou a live toda. A live toda não. Quando a gente começou a partida, alguém entrou pra me telar. Eu não entrei na live não, entrei não, agora. Não, eu tô dizendo ninguém. Quando não tinha telador? Não, que eu tô olhando aqui. No... Ó, agora tem 3 pessoas. Já tão acusando a gente de telar. Vou mostrar a cara da minha equipe. Eu só quero saber quem foi. Ei, passou a professorinha cantando. Eu vou mostrar a cara da minha equipe de novo, viado, cantando essa tá foda, viado. Eu não tô. Foda, viado. A gente cantou, a gente não acusou ninguém, eu só queria na saber. Na vida pode ir mesmo de milhares. Mas nem se fala, você com você. E comigo, amor, foi de verdade. Cadê irmão, o a gente canta essa música e aquela. The Spitz, mano. Aí na primeira partida, eu deixei o Joãozinho um tiro, velho. Um tiro. Aí chega o Richard trilhares na minha cara. Você deixa de mentir, viu, Fábio? Você não deu capa em ninguém, não. Não, eu dei capa no Joãozinho na primeira partida. Na primeira. Aí você vacilou, peguei minha Vector e atropelei sua cabeça. Então, foi isso que eu disse. O Chico só irmão, pulou na minha cara assim. Meu irmão, cala. Aí ele, pelo amor de Deus, Fábio. Cala a boca aí, cala a boca aí. Os caras falam, os caras ouvem ele, só ele que tá chamando os. Hum? Ele só ouve ele que tá chamando os. Quando assim sai encaixando, eu pego o time mais ou menos. Meu Deus do céu. Cala a boca, miserável. Eu vou chamar a Flávia pra jogar. Meu amigo, ninguém tá escutando nada que você tá falando não, capitão. Você tá sendo falhado. Ele tá falando que ele tá chamando os caras. Quem? O Arruda. Alemão? O A? É. Nossa. Os caras querem 4v4 contra a line do Dudu, irmão. Não dá, não tem como. Como então, sim? Quem? Eu não jogo não, eu não jogo muito não.
Eu jogo bem. Olha o dano da minha equipe. Quem quer ir? Quem quer isso? Quem quer o quê? Eu só jogo com minha line completa. Minha line completa não dá não pra jogar. Ei, vocês lembram? Vocês lembram daquela época que teve aquela... Falaram 4x4? Opa. Não, você falou assim, ó. Eu ouvi 4x4 apostado. Não, vim no meu time, foda-se. Vocês lembram daquela época que teve aquela greve, véi? Dos caminhoneiros? Aham. Que ficou sem gasolina e não sei o quê. Aham. Meu irmão. E pica, né? Ah, minha bicicleta. O Drago tá em ligação com a mulher, por isso que não tá jogando com nós. Ah, eu tô vendo aqui. Ah, não, ele tá em cálculo, sabe com quem? Com Maria Negão. Carla. Um Negão. Ayara. Esse lá no nome. Sandra Rosa. Olha o CTzinho em grupo. Ah, você vê que tá me chamando aqui pro contra squad aqui, ó. Bora. Bora. A minha turma foi desfeita da escola. O Gago tá do squad aí? Não. Eu vou treinar. Vem, vem. Gago, pô, 4x4. Não consigo. Vamos jogar essa aqui. Confesso que chorei, doeu demais. Vai. Chamei. Coloca o cap no meu lugar. Chama aí, viado. Oxe, botando pra tela aí, caralho. Ah. Esse Pedrinho, viado. Oxe. Vai botar a lenda pra tela, a lenda aqui. Vai ter. Descontrol. E aí, vai botar a lenda mesmo pra ter lá, velho? Quem foi que saiu? Eu. Por quê? O capitão joga. Vai, bota aí, mano. Eu achava que a gente ia jogar mais na Miguel. Então, Marcos, né? Meu Deus. Ele cara, ficou assim. Pra treino. Meu Deus, aí. Não, ele disse assim, vou arrumar outra conta e aí eu pego a conta e... Não vou jogar não, véi. O bacon é pequeno, é. Mano. Matou o quê? Mano, que é a sua sala aqui, velho? Pequena. Eu? Oxi, a sala tá poderosa. Como é que tu viu? Oxi. Tu mandou foto, vai no grupo. Que pisa aí, cansa. E o alemão lá falou alguma coisa. Querem que eu crie uma sala? Tô esperando jogar aqui o 4v4, pô, apostado aqui, pai. Aproximando. Vai ter a sala botada pra quem? Contra a line do Fábio aí? Não, esqueça a minha line. Minha lente ficou traumatizada. Pra mostrar que nossa line é a melhor da guilda. Não. Ah, meu irmão, eu preciso montar uma line tipo line BCG, ah, line Fábio. Porque quando for jogar esse jogo de 4x4, pai nosso. Ei! A nossa line tá tipo do tio Sam, tá ligado? Da TDR. Mas não vou chamar Marcos. Não. Provavelmente eu chamo o Bilola pra minha line, Bilola. E ele vai entrar na BCB? Não, minha line pessoal. Ah, sua line pessoal pra você jogar suas ranqueadas. É. É isso. Bora aí, amor. Ele vai entrar não, garotão aí, como é que é? Cadê o gato? Aqui, botando um amigo meu, bora. Bora. E se tu quiser, Jodi, tu entra. Só pra não jogar. Nada. Bora aí, adianta aí. Só tô me lembrando. Meia-noite, velho. Agora, pô. Cadê o Duvino? Se Deus é por nós, existe assim. Imagina se ele fosse contra nós. Tá ok, menino.
Se Deus é por nós e está assim, imagina se ele fosse contra nós. Se Deus é por nós, quem será contra nós? A favela venceu. Será que o cara viajou agora na maionese? Sinceramente. Cadê? Se Deus crê, Joãozinho. E aí, se Deus é por nós. Joãozinho, ô Fábio. Joãozinho, queria falar aí, Joãozinho. Se Deus é por nós, quem será contra nós? A favela venceu. Deixa os meninos sonhar. Não vou chamar ninguém não, nessa porra. Vai dar um clique. Passa 20 minutos aqui, gola seca. Ah, já criei. É isso. Peraí, chama os caras aí. Não vou chamar ninguém não. Tá botando emulador não? Botei. Peraí, Joãozinho, pô. Oi, tô esperando. Caraca, ô, na XD, ajuda aí. Oxe, emulador não joga não aqui não. Né? Tô esperando. Vamos lá. Joãozinho tá com medo. Não joga não também, não. Só pra reação. Ó o meu dano. Ó o dano dos caras. Eu tô vendo. Olha esse time. Eu tô mostrando Dudu, a minha live. Capita e Thiago. Tô vendo então. Tô vendo. Joãozinho não joga. Joãozinho não joga. Desiste. Fábio, você está muito apelão nesse time aí, viu? Meu Deus. Você pode quitar se quiser. Não. Porra. SS. Vou entrar. Eu tô esperando o cara aqui. Pra quê? Pra fazer o quê? Eu me mandei junto. Aceitar o coisa aqui, a assassino. Nossa, grande chão, vou jogar um Fall Guys, eu acho. Sai da frente, logo no Deus terror. Voltou pro lobby sem qual. Capa no peito. Botou o cara na janela. Como é que começa a música? Aonde? É, sério. Platina. A PCV não tá valendo. Contratamos um squad. Apelo, agora sei o quê. Joga só o X1. Ah, não é que tá chamando pra ir pro X1. Difícil de passar. Escolhi da PCV. Ainda tem 4x4. Eu acho. Das farpas? Sim. Será? Bora, capitão, viado. Pera aí, viado. Tô esperando o cara adicionar aqui. Tá entrando aí já. Entrando. Tem que matar esse aí, Black. Vai, Black. Aí, boa, Black. Fez a boa, Black. E aí, fez a bomba do... Oh. Vou mutar aqui. Eu me mutei esses caras, meu Deus. Double kill. Já vou abrindo aqui a Steam. Esse cara tá de Vector. Ou o cara mata, ou o cara mata. Não, você é retardado. O cara ficou preso lá em cima. Em pé. Double kill. Ganhamos. Mas já vou abrir na Steam.
abri a stream, não travou não, viu? Se bota for, se for, vai ficar bota esse BTV a tua foto lá aí. First Blood. Meu irmão, para de chamar esse cara pra você ver, viado. Não, tô chamando. Bota pra tela também se você ver a polo aí. Eu acho que os caras conseguiram entrar pelas minhas. Tá vacilando aí, Dudu. Ele vem assim. Coloca o Atlas pra jogar. É o Richard que fica chamando. Não! Coloca o Atlas pra jogar, ó. Então. Vai, meu, cala a boca e vamos jogar. Tá vendo que não sou eu que chamo? Dá gol aí, dá gol aí. Vai, mata logo esse último aí, por favor. Vai, Joguinho. Pega a pele, tá aqui, gol. É, gol. E o cara vai dizer gol. Bora, Joãozinho. Bora, Joãozinho, véi. Posso começar? Posso começar? Ponte! Porra, meu irmão. Comecei, seu merda. Meta! É o meta. Minha tua. Não entrou lá ninguém, já foi. Ela falou, guys. Eita, meu jogo não entrou. Vai foder. Vou fechar aqui. Entrou não. Foi da gente, não foi dos caras. Não, na verdade. O bagulho. Caralho. Meu jogo não entrou. Ô? Beleza, tu... tu tá com a arma na mão, não entrou não, né? E tu pulando a janela e tudo mais. Tem não, tá não, entrou não, viado. Esse boot. Esse boot é o jogo. Entrou não. Então não, ele ia de boa logo sozinho. Tem um cara lá atrás, olha. Não, nunca vi o boot pular de lá. Tô esperando Fire Guy e Fall Guys abrir, tropa. Pera aí. Era pra eu estar no Fall Guys, né? Vai logo. Shift time. Vai vir aqui em captura de janela pra piedade. Deixa eu ver se tá funcionando. Vou entrar na minha live aqui pra ver se tá funcionando. Parabéns. Eu já tô os caras aqui, mano. Parabéns aos envolvidos. O gelo errado dá. É força aí. Deitei um, deitei um. Em cima da casa? Em cima da casa, véi. Vou dar mensagem. É. Ah, pelas quem que tem. Já vai rodar, já vai rodar. Muro, no muro. Olha, cara, jogou 4v4 subindo em cima de casa. É ruxazi. Só peito. Deitei outro. Em cima. Ai, cima. Ai. Em cima da casa? Ruxou. Ruxou, capitão. Dá couve, Josinho. Dá couve. Tô dando couve. Peito, muito peito, muito peito no couto. Eu tô aí em cima. Meu Deus, velho. Meu Deus. Ai! Ai! Caiu. Ai! O Josinho jogou também, velho. Em cima, subiram. Dois escadas. Então, atrás de gelo, rilou um. Tá gelando um. Porra, velho. Tá na escada, Josinho. Desceu. Ué. Dá peito. Boa. Finalizou pra entrar. Agora, acho que foi. Ai. Gelimpinho, eu sou gelimpinho. Igual o Gago. Igual o Gago. Mano, vergonha, gelimpinho, véi. Não pode, velho. Acho que ele vai vir. Vergonha dos caras que não cai de pra mim, velho.
É, esqueci de dizer isso também. Mim, eu tô lagadão. Esse cara tá aí pra mim. Que parece que eu vou nesse mapa? Faz tempo que eu falo isso. Isso é lógico, eu já 4v4 todo dia esses caras jogam. O cara não passava nem de mil de dano. É, normal. Na sua, cadê? Opa. Joãozinho, será que dá pra distribuir um pouco do seu dano pra mim? Tá três aqui nessa aí. Já vi. Oh, oh, meu Deus, não tô pulando de janela. Tem um atrás da casa azul. E tem um na janelinha. Bugando o pixel em mim. Acho que eu sou burro. Subi em cima da casa, subi em cima da casa. Tá aqui não, não consigo subir não. Não, tô de mirar de mim, velho. Esse cara é retardado, velho. Ah, vai subir em cima da. Vai tentar subir em cima da casa de novo. Meu Deus, velho, bugando pixel! Tá em mim, Dudu. Tá em mim, Dudu. Nossa, lascar. Tem um, eu acho, não tem nenhum. Acho que eu morri, foi? Eu morri. O cara caiu no meu corpo. Caralho. Bugou, só foi entrar. Tava lagado, esse gelo saiu tudo depois pra mim. Véio. Ter dado mal na cara do. Eu tinha dado na cara do cara lá, velho. Nem contou. Subi em cima de cosa, meu. Qual o nome desse cara aí pra mandar uma mensagem aqui no Atlas, Atlas, Atlas. Já tá no grupo da BCV? Não. Cauã lá também. Hã? Acho que é Cauã, tá o nome dele. Já. Os caras amarelos só. O Atlas é muito feio, velho. Parece um siriguejo, velho. Um caranguejo amassado. Esse é o Pavarinho, já. O Atlas é o Pavarinho? O Atlas é o Pavarinho. Ah, porque eles trocaram de conta, né? Aí o Ares é o Atlas, né? Negócio de trocar conta não dá certo, não, velho. Pra minha cabeça. Maluco vai subir. Joãozinho, tá com o Joãozinho. Eita porra, tão tudo lá cerca. Duas Vector? Não, é sacanagem. Manda a casa em um. Cara comigo. Ô, velho. DT1. Matei um aqui. Ah, um passando aqui. Finaliza, pelo amor de Deus. Tô na cara. Isso. Gelo na cara e contou como o peito. Não sei. Acabei um aqui. Só tem um. É comigo. Cerca. Comigo. Engole, velho. Isso aí tá fodido. Eu vou atirar, ainda vou pegar aqui, ó. Ixi! Quase! Ih! Olha lá o que aconteceu. O Dudu quase papou a nossa kill. Vou nesse aqui. Nossa, não, né? Natural, quanta luz, dia. Pode subir em cima de casa, né? Calma aí, mano. Isso aqui, senhor. O que aconteceu, mano? Uma humildade, senhor. Que sabe aconteceu? Por quê? Esse cara aí, meu calma cara aí. Calma aí. Senhor aqui, senhor. Ele... Ô, oh, mano. Deixa eu falar aqui. Calma aí. Ô, senhor. Ô, Luca, mas vamos começar de boa. Tá bom, irmão. Relaxar. Ô, senhor. Aí a gente começa de boa. Tá bom, né? Tá bom? Uma humildade, senhor. Humildade. Meu cunhado aí, senhor. É. Tá se escondendo aí. Pagando de coitadinho lá, Israel. Meu cunhado, senhor. É um sem futuro, senhor. Calma aí. Ele deu um bicho, senhor. Eu peguei ele no meio da minha mulher, eu provo. Se ele não se tem vida dele e pôr o rumo dele pra casa dele, ah, você, senhor, eu tiro. 40 anos de cadeia, mas eu entendo. Não, achei. Graça. Vou
nesse aqui. Esse aqui eu não vi, não. Cidade Industrial, Curitiba. Curitiba. Vai pular o muro. Será que consegue? Não. Achava que ele é de primeira. Ele só deu um impulso, segurou e pulou. Parou, parou. Cuida da barca. Cuida da barca. Cuida da barca. Cadê o cara? Deita. Deita no chão. Deita no chão. Deita. Deita no chão. Deita. Deita no chão. Se consegue te estourar. Onde o cara tá, meu irmão? Tá armado? Não, cara. Não, aí você vai ver... É porque eu não tenho CNH se for questão de moto. Eu não tenho CNH. Ah, estica o braço, estica o outro, estica o outro. A moto não é dele, alguma coisa assim do gênero. Meu Deus, isso aqui é a mesma coisa. Não. Dá outro braço. Vai dormir agora. Deixa eu mijar, deixa eu mijar. Gente, ele botou pra dormir o cara. Dominado. O que você jogou? Vai dormir, vai dormir e vai mijar. Vai mijar e vai dormir. O Richard quer ser MVP lá. Quero ser MVP do sistema, irmão. Oxe, calma. Bata aí. Ô Richard, falta alguma coisa, acho que dá um toque no Discord, viu? No Discord não, no WhatsApp. Beleza. Vou dar um toque. Não, como é que dá um toque no WhatsApp? 31. Manda qualquer coisa. Porque olha aí o que eu tô falando na minha live. Se eu entender. Estourei gelo. Tu quer saber o que foi aí? CNH, moto, droga, foragido, capturado, devolvido à justiça. Enxugando gelo, Enxugando gelo, sei lá o que. É esse neguinho aqui, espero que você ainda é esse neguinho aí mesmo. Não, falei, perdeu o chinelo. Acho que o cara ficou preocupado com o chinelo, o cara ficou olhando pra trás. Mano, às vezes se eu tô fazendo alguma coisa, eu perco o chinelo, sei lá, ficou putão, velho. Tava lá em Maragogi, aí tava andando de bug, aí voou o negócio do carro, mas não era muito importante, não. Eu fiquei muito puto, meu irmão. Mas desistiu? Vai tomar. Oxi, o cara. Eu acho o negócio do pai, alguma coisa assim, só pode. Algum conhecido. Baixa aí, Bilo. Tá na porta da residência do mesmo, que é sério. Tá
mãe do mesmo tá aqui, o amor do mesmo é menor de idade. Não é uma palhaçada de ser essa molecada. É o filho da senhora? Não, fica sossegada. Graças a Deus, senhor, a gente tem que pensar pro lado positivo. Graças a Deus. Entendeu? Graças a Deus ele não caiu. Graças a Deus ele não atropelou. Olha o tanto de criança na rua. Entendeu? De boa, tranquilo. Aconteceu, boa, morreu o assunto. Ninguém bateu no seu filho, tá todo mundo inteiro. Oi? Tá cegado. Então, o mesmo tá dentro de, da residência dele, que é sério com o ponto. Tomada as medidas administrativas, indivíduo não era habilitado. É, né? Sempre isso, sem cagar. Para, tio! Vai levar um tomo, quer ver? Vou atirar, hein? Para, tio! Agora você vai voltar lá onde você tava. Desculpa, senhor. Firmeza? Tem trouxa aqui não. Tem parente seu aí? Não. Como? Você vai correr de noite? Nunca. Desculpa, senhor. Nunca você vai correr de noite, nunca. Sabe porque esse é braço? Fiquei com medo, senhor. Você não toca nada, tio. Eu não toco, senhor. Fiquei com medo. Você não toca nada, tio. Eu fiquei com medo, senhor. Fala, eu não toco nada. Não toco nada, senhor. Fiquei com medo, senhor. Toca mesmo, não. Tá com medo do quê? Eu fiquei com medo, senhor. Vem, bosta. Fiquei com medo, senhor. Ah, mesmo conversei de sempre, né? Mesmo conversei de sempre. Eu quero saber do outro. Ah, tio, senta lá. É bom de bagulho? Não. Então, porque... Eu fiquei com medo, senhor. O bagulho não é roubado, porque corre. Eu fiquei com medo, senhor. Aí, senta. Deixa eu passar aqui. Senta em cima da mão, estica a perna. Vai fora.
Vai ficar nessa. Eles foram conduzidos em frio em direção. Achei só mais umzinho. Ajudar o próximo. Vou assistir essa. Equipe avistou dois indivíduos em uma motocicleta de grande porte em atitude suspeita. Fomos averiguar. Gervásio sentido ministro, compõe. Gervásio sentido ministro. XT660. Placa Delta Papa Victor. Delta Papa Victor. Gosto do bagulho aí, tio. Gosto... Já avisei que vai dar merda isso. Eita, eita, eita! Quebrou o vidro. Shhh, foi por... Eita! Ah, boba! Não, é bater o cara. O... Quase! Quase que esse ferro era o policial, velho. Caralho! É Leroga. É Leroga. Já era, senhor! Já era, senhor! Perdoa, senhor! Eu tô muito louco, senhor! Pega ele, Bilão, pega ele! Desculpa, eu tô... Eu briguei com a mulher, senhor. Me desculpa, senhor. Popô, indivíduo na mão, motocicleta na mão. Senhor, eu briguei com a mulher, me põe a mão na cabeça, põe a mão na cabeça, fio. Põe a mão na cabeça. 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 Tô pedindo desculpa, né, senhor? Me apavorei, senhor. Não, aí tem uns que eu fico muito puto que aqui. Não, pega o QTH, que rua que é essa daqui? Billy, calma. Eu tô sem ar, senhor. Tá certo, não, ó. Põe a mão pra trás. Tá todo mundo vendo. Tá todo mundo vendo, a gente tá gravando, beleza? Não seja moleque. Tira a blusa. Não seja moleque, beleza? Põe a mão pra trás, eu tô te dando uma ordem. Tá bom. Põe a mão pra trás. Eu tô escutando, senhor. Beleza? Você não tá passando mal, não. Aí eu. Futura sofrendo na hora de local. Tudo que o indivíduo estava mentindo, agora tá. Tá bom, seja homem, rapaz! Eu tô passando mal. Seja homem! Indivíduo alegou empreender a fuga por ter ingerido bebida alcoólica e ter brigado com a mulher. Todas as medidas administrativas foram tomadas pela equipe e indivíduo. O motociclista foi conduzido ao 72º, sei lá. DP, onde foi elaborado BOPC. Natureza embriaguez, condutor do motociclo permaneceu sob responsabilidade da polícia judiciária. Foge!
Vai, Ju, vai, Ju! Vai! Vem! Aqui! Vai, Ju, vai! Caraca, onde é que o cara tá? Enfiado no buraco! Tem alguma coisa aí? Desculpa, senhor, não! Por favor, senhor! Fica aí dentro! Desculpa, desculpa! Fica aí dentro! Eu te imploro, senhor, eu tô muito feliz! A cara do policial aí, olha! Ele me chamou, te juro, senhor! Não foi eu, não, senhor, ele me chamou! Cala a boca! Cala a boca, fica suave! Eu tô aí também. Vai. A gente vai ver o que é que tem vários indivíduos na mão. Vários indivíduos na mão. Vai aqui. Cadê a pressa? Não sei, senhor. Não sei. Eles que me chamou, senhor. Não tô mentindo, não. Hã? Eu não tô mentindo. Eles que me chamou, senhor. Mas... Você não tava lá no B.O.? Eu tava, senhor. Eu não tô com pressa, não, senhor. Você levou qual carro? Levou a Tucci também? Não, senhor. Eu tô com essa. Eu não sabia de... Tá. Senhor, eles... pegou esse carro lá naquela ruinha de lá de cima. Eu tô ligado onde você pegou. Então. Mas cadê o pega-sapo? A pega-sapo não tava, não, senhor. Foi com quem? Nós ia aí com a pega-sapo, mas só que os moleques foram aí. Foi no Gris? Não conseguiu pegar. Uhum. Aonde você está guardando os B.O.? Não sei. Deita no chão. Fica. Deita. O cara vai pegar o boné. Que viagem. Você é habilitado, mano? Não, mano. Conversa com a polícia. Só isso? Só isso? Você tem como assinar? Tenho só um estímulo pra residência. Só isso. Tá com droga alguma coisa aí? Tá com droga alguma coisa aí, filho? Isso. Fala a placa da moto. Fala a placa da moto. Qual a placa da moto? Fica com a moto. Todas as medidas que acabei vivendo, tomada de vinho, eu tento. Que era Natal, por esse motivo tentou. Ótimo ano novo a todos. Eu não entendi como eu encolhi a vida atrás. Só a pensão mesmo. Tá mesmo? Ah, deixa eu rolar, deixa eu rolar. Agora o policial vai atrás. Vamos de magrelo então, meu irmão. Vamos de magrelo. Vamos de magrelo, né? Não, agora eu já peguei o trouxa ali. Vai! Vai! Foi mal na cabeça! Foi mal na cabeça! Foi mal na cabeça! Deita aí! Não, senhor! Eu moro na rua, tio! Levanta! Levanta! Eu ia fumar um baseado! Levanta! Eu
que você largou? Senhor. Põe a mão na cabeça. Daí que você me assustou. Põe a mão na cabeça. Tá bom. Ele deu piada. Nossa, que susto. Você viu que eu tô louco. Não, eu vou ligar a live depois, eu acho. Não, as coisas. Muito mal. Ele veio um susto, por isso. Eu vou rir. Eu creio que aconteceu alguma coisa. Eu não fiz nada. Não, perdão mesmo, tá? Ah, se fudeu. Eu creio que aconteceu um bagulho sério, né? Vira pra mim aqui. VSF, cara. O que você tem na mão? Meu dinheiro, senhor. Eu fumo um pedaço. Cala a boca, Pia. Tá bom. Eu não devia ter feito isso durante a corrida. Cala a boca. Ele deve ter largado aqui, ó. O que que você tem aqui? O que você tem aqui? Não tem nada. Mão de pedra, Pia? Não, eu fumo, não vendo? Ah, não, mas eu deixei, eu achei que você ia dar a volta. Não, mas ali é muito ruim, então eu dar a volta. Tranquei e vim a pé. Tem que ver se ele não largou. Meu baseado, só. Cara, eu levei um susto, eu tava falando. Cala a boca, piada do demônio. Pelão. Tô jogando o quê? Obrigado. Oi? Não. Lauditur? Fala, amigo. Tô jogando o quê? É um quase ficou aqui com o Baki. Ah, tá. Tô ligado. Sou eu, Baki, Elivinho e Jordan. Tá mais parecendo o Bolsonaro isso, tá ligado, né? E Jordan? E Jordan? Tô no canto. Meu Deus, cara! Tem que olha no como canto. É que me tutu. Você ah, está... já sei. É. Cadê o Zizi? Fala com o trem, tá? Cadê o Joãozinho? Que é o Gago, Tamo. Tá o Curica, a Voltan e a Babiça. Oxi, o Gago foi pra casa porque ele ainda tá no meu bolso. Tá? É uma franga com a do Joãozinho. Já pra franga. Meu voltou pro lobby. Caralho. Atividade para normal. Bora ver como vai ser. Joãozinho. Oi. É os alemão agora. Agora sim, vai ficar até bom. É os alemão agora. E aí, o que você acha? Sua visão aí da partida. Só bora, viado. É aquele lá. Um A. É contra o Gago, é? Sei que é. Só A. Pai, não, pra aquele lá. Funúcia, não. Essa é a live do Dudu. Aquele que você odeia. Não, velho, mas eu não troco não com ninguém, não. Deixa o like aí, por favor. Vai tá. Olhando aí. Ô, Baki! Vai lá. Oi. Quem é o Baki? Quem é o Baki mesmo daquela foto? É. Dudu? Ô, Baki! Oi. Ô, mano, como é... O cara tá me perguntando aqui na live como é que ganha 7 NFA. Como é que qual o segredo? Só dar a bunda. É só dar a bunda. É só entrar na live do aquele tal de Dudu que ele ensina como ganhar 7 NFA. É, tropa, tá vindo aqui pra entrar no canal do Dudu aqui, ó. Tá Dudu, é Dudu o quê? Dudu, só vendo. Só Dudu. E aí, capitão? E aí, capitão? A sala foi criada, como é que foi?
Não tá me chamando. Aí, deixa eu criar. Gago, velho. Fale, porra. Fala aí, velho, que eu tô falando baixo, assim que eu tô comendo, porra. Oxi, então fala que tá comendo também. Vou até botar na qualidade melhor, tá ligado? Aqui, ó. Pronto. Eu tenho que saber tudo de você. Como é que eu vou me entrosar? Dudu, tu tinha quantos inscritos antes de começar a live? Dois, meia, dois. Oxi! Oi? 262. Eu gravei, minha tropa vai pra clipar disso. Nossa, demora do nada. Tu fala a porta pra mim. Pois, já pensou, vai rolar para na mão. Valeu. É isso aí, só é a sua. É a menina, né, vida? Quem é essa? Verdade. Aquele, né, vida? Matou. É a vida, né, vida? Namorada do Tuzinho, pô, tá ligado, velho. Para, porra. Tá de Deus, né? Certo pra... Eu vou reabastecer. Tô brincando, essa Mila é prima da minha prima. Dá uma abastecida aqui, ó. É. Rapidão. Banheiro, fazer aquilo lá. Tô ligado. Caraca, a gente ficou assim, só ficou a parte do mal. O Dinho Bito do Uno, cordão de ouro, o pingente é Jesus Cristo, pra ele tá olho gordo. Minha crônia! Nossa Senhora! Sou vitorioso! Mas nem empurro muito a mão, tentar me alvejar. A pente do Caio de ontem, que ele mandou. Nossa Senhora! Discord. Tem guia anônimo, é? Tem guia anônimo, ligada, ativada, lá em cima. Ela tá em uso. Aonde? Mas chegou. Não é. Posso ver a minha mão? Ele. Salve, família. Salve, todo mundo. Tamo junto. Lá de tu, ó. E tu que manda esse recado? Tô gravando pro canal. Ele tem a mesma voz que o nosso amigo Pen. Então, gente... Você fala comigo. Bora, vem. Fala comigo. Nem botou alô, bate. Agora. Olha, bate o Galo não quer criar a sala não, Zé. O Gabo tem falar com o Tu aí, tem que falar com o Tu aí pra ele criar a sala, velho. Que o Alizinho. Ô, Jordan. Eu sei, eu bati. Ô, Jordan. O Alizinho tá querendo criar a sala, vai. Não. O Alizinho é o Dudu, doido. Ô, Dudu não. É o Joãozinho. Oi? Cadê, viado, cigarro safado? Ô, Jordan. Jordan. Bora aí. Eu vou morrer, ó. Caraca, o Jordan. O Lucas. O Jordan tá surdo. Ele fica só, tá mandando 10 minutos. O Jordan. Calma lá, meu bem. Jordan, tá. Caraca, o Jordan. Tá surdo. Sai. Ô, Jordan. Aí é pique, hein? Aí é pique, hein? Vocês vão se fuder, hein? Vocês vão se fuder, hein, você não é o Jordan, não? Achei que você era o Jordan. Caralho, minha rapaz. Qual é essa? Ô, Jordan. Me chamaram aqui, ó. Z4 Guilherme. Aí, gente. Aqui infinita? Ah, que faria, não, pô. Ah. Junga. Eu não vi, louca. Eu avisei. Não, demora da porra aí. Dinheiro vai comprar. Vai morrer aí, ó. Ô, Jordan. Ou não pagamento de areia lavada para não ter as contas. Oxi, véi. Tão vendendo o Lord Victor. Ah, não, é o brinco. Masculino falso, alargador. Caralho, o Vasco não perdeu, hein? O Vasco tinha 34 reais na conta, foi? Vasco? 34 contas. Ô, José, gente, o ventilador aí, viado. Viado, foi mal, viado. Meu Deus. Caralho, o Joãozinho tá com calor, pô. O Joãozinho tá com calor. Ah, pô, yeah. Todo dia é isso. Todo dia é aquela Bem-vindo à Bahia. Sejam bem-vindos a mais um vídeo da noite. Eu sou o Crush, tô aqui hoje com o LZ. Tô ligando, cara. Ô, Jordan. Mó viseira. Chato demais. Para, né? Aleluia, o cara respondeu. Depois que eu falo aqui, Jordan. O Crush não aparece aqui no canal da Laura. Meu Deus, faz tempo aí. Uma pessoa diferente.
Ô, véi, eu vou chamar vocês agora pelo nome que vocês são, véi, na foto. Vou falar Joãozinho, Dudu não, mas vou falar Elizinho. O João. O Baqueiro. O Baqueiro. O Baqueiro. O crush aparece aqui em casa com a aliança. Cadê, viado? É o Baque também, velho. O Elizinho. Mas é isso, milhão de pessoas. Sobre o quê? Tatuagem. Você fez que atrapalha o crescimento do cara, né? Filha da puta. Roubada. Ei, pra vocês aí que vão fazer o Enem, viado. Eu vou não mais, viado. Oxe, vai não, por que não, Zinho? Por causa do Covid. Faz um online. Cara! Mentira, em casa, hein, mano. Eu indo atrás do sorteio. Desse aí, viado? Meu Deus, viado, você sabe se cuidar não, hein, viado? Quem pegou o Covid? Esse cara não sabe se cuidar, não. O povo que tem Covid, tá Covid, não vai deixar de fazer prova pra Covid. Teve um vídeo muito antigo na Loud que tava sobre tatuagem. E esse foi só um teste, cara, ali. Então, eu que também, tá? Hoje tá aqui, pra quem venceu, mano, vamos saber a tatuagem de todo mundo. Quero que vocês comentem aí qual vocês acharam mais da hora. A minha do GS. A do GS é a mais brava, a do GS. Quanto? Tá 90? Vou começar pela Elizinha aqui, que né? Tem poucas tatuagens. Irmão, pega esse dinheiro e bota no Free Fire. Meu Deus do céu, e o Mazotaco vai conhecer. Free Fire, pô. Rende mais que poupança dinheiro. Posso falar uma coisa, Dudu? Quer assistir Dragon Ball, anime? Você quer não me ajudar? Aí atrás. Deixa esse tal de sutiã, que aperta os peitos dela todo dia. Esse aí, o Gago me chamou, aleluia. Só que ele não liberou o emulador. Você lembra desse desenho? Deus, ela é a batalha de... Não, é isso aí, não, é. Suas tatuagens são mulher, coisa? É, não. Sim. Mas o que significa o índio? Irmão, os caras não liberaram o emulador. E tem o XL também, fiz o XL. E que a favela tava linda. Sendo que eu moro em Condomínio. Pelo amor de Deus. A vida dos caras que os meninos tá dormindo. Pra cá, seu favela venceu. Mano, eu achei que a mais brava. Você também, irmão. Ah, tem um ativo também, eu acho. Você também. Mágica, oh my god. Fala ideia aí, por favor. Vocês estão na sala. Cadê o motinho? Cadê o motinho? Velho, Pedro. 84. Era o Gago que xingava o Pedrinho toda hora. Oxe, na line do Arruda, né, velho? Então esse aqui vai ser o espaço dela, tá ligado? 39. Qual é a senha? 00. Qual ID, quer dizer? Eu não tinha visto aí, não. Cala a boca, cara. 84, já sei. 39. 42. Conquistar nas 47. Paradas, mais aumenta a cobrança. 47. Assim, tipo, a gente não tem que 100, se preocupar, 0. Tá ligado? Tipo, às vezes a gente 100, quer, 0. Quer crescer e tem gente querendo ver você tropeçar. Então, tipo, quanto mais. Sim, correta. PF, jogo. Olhos ruins, gente que tá desejando mal da gente. E a águia, eu terminei, né? Assim, é 0-0, é? Tinha desde o seu daqui dia. É, não, 1-2-4-5. Eu ia pra caramba de terminar, mas eu terminei. Falei. Haha. Mas aqui deve ser doido, né? Puxa. Nossa, mano. Essa do Just Game é que tem todo mundo na loja, tem, né? Sim. Todo mundo não, só os raiz, né? Porque muita gente falou que ia fazer e não fez. Muita gente que falou que ia fazer e não fez, né? Eu vou fazer. Eu vou fazer. Muito fraquinho, os do alemão. Minha mãe. Aí aqui eu vou lançar o Luffy, pra quem tá ligado aí no Free Fire. Não, tô namorando. Fazer de palha, por causa do Luffy. Ah, é, sabe, mano. Aí aqui vai vir ele e eu vou fechar o antigo. É minha menina. Aí tem os de olhos, essa coroa aqui. É o Minato, isso aí. Ah, meu Deus. Se fosse a loja dele, vai, no meu lugar, vai. Ah, eu gostei e fiz. Tava. Hoje em dia não tem que ter mais, tem a sua estética. É estética. E tem o de like, porque é apostar. Ainda tá faltando coisa, eu vou fechar os braços. Mano, o que eu mais tenho vontade de fazer... Eu vou dar 10. Tem coragem de tocar. Só tem colorido. Só tem colorido. Cadê o Jovem na cara? Subida mil. Não dá pra mostrar aí, quem mandou? O Jovem mandou pra rua, subida mil. Fechar a cara do jogo. E tem essa daqui que todo mundo tem. Subida a mil, é? A mais brava, né? Era que todo mundo claro. Tem meio que sentido, mano. Cara, maravilha, todo mundo é muita gente. Nordeste. Tá escrito...
Aí daqui a pouco cara, ele chupa, chupa Dudu. A parada da tatuagem aqui, mano, vem muita ideia, vem muito. Vai vir não. Tanto que dói. Lá me falso. Não, dói, dá preguiça de fazer. Eu quero deixar o Gago tipo, costinha! Meu Deus! Então, bora, bora, meu time. Caramba, você não quer mais voltar, você pergunta por que eu tô aqui. Cadê, Júlio? Sim, qual é? Deitei um aqui, deitei um aqui. Vem, capitão, vem, capitão. Boa, vem. Eu tô frio, meu time. Vem, vem, meu time. Deitei mais outro, Vem, Josinho. Tá salvando, vai. Manda o Josinho. Boa, Josinho. É isso. Junto com a Carol e com a Gabi. Eu quis marcar, né? O cara passou com o Josinho. Prepara-se, mas 10 minutos. Começava falando do braço aqui. É, ó. Eu tô marcado, viado. Eu ainda tô em sentado. O Alemão de Facô. O Alemão de Facô, isso era fraco. Eu prometi isso, era fraco. Falou que era o reserva. Eu prometi isso, viado. Toma deserto, toma deserto. Tem uma Vecta aqui, tem uma Vecta aqui. Tem uma Vecta. Vou terminar esse vídeo e vou fechar. Toma deserto. Lacrado ele. Aí voltar agora. Ah, eu tenho um igual da Babi. Chamou de fraco, velho. Enfim. Tá descascando meu metal. Era dele, a Natasha era dele. Não tinha pra ninguém, não. O Josinho gosta. Aqui comigo, comigo. Esse aqui faz um mês. Ei, irmão, tu também curtiu essa nova, hein? Eu não, velho. Berruda, derrubei a Ruda. Meu Deus. Berruda. Marquei outro. Menos 40 e pouco. Boa. Vou botar na base, é um gago, é um gago. Tem o olho de ouro aqui, o Jaxeleiro do Game também aqui embaixo do olho. Cara, vou trocar essa arma, velho. Tipo, opa, assim, Vector também. Calma, deixa eu farpar uma Ruda logo aqui. A gente vai lá e escolhe o desenho na hora. Vai lá e passa com a Ruda. Aí, tá lá atrás, passou, tá lá atrás. Passou a Ruda. O outro lá. Deitei o gago. Cara, eu não lembro. Ah, bom. Tá lendo aqui, ó. Ai, tomei na cara do meu peito. Essa porra. Caralho. Caralho. Caralho, meu Deus. Parece que a pipoca que ele comeu na casa do gago tá fazendo esse peito. A pipoca. O que mesmo? Caralho, a pipoca. Ah, tá. Pipoquinho. Entendeu outra coisa? Tá ficando bom. Oi, uma tropa poder assistir daí. Se inscreve aí, deixa o like. Isso. Entendeu, viado? Olá. Fazer pipoca, cara. Essa juventude de hoje tá. Eu só não farpo o Nordeste, porque o Pedrinho não precisa nem farpar. Vou nerdar. Falou.